Iniciando a comparação, o Samsung Galaxy A31 é um smartphone 4G dual chip com 15,9 cm de altura, 7,3 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Xiaomi Redmi Note 9 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16,2 cm de altura, 7,7 de largura e menos de 0,9 de espessura. Na parte da frente, o A31 tem display infinito de 6,4 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e a câmera frontal de 20 megapixels. Já na parte da frente do Redmi Note 9, temos display infinito de 6,5 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 13 megapixels. Agora, na parte traseira do A31, vem a câmera principal quádrupla de 48, 8, 5 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Redmi Note 9 traz o sensor de digitais e a câmera principal quádrupla de 48, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A31 foi lançado com sistema Android 10 e processador octa-core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o Redmi Note 9 também veio com Android 10, mas com processador octa-core, ligado com 3 ou 4 GB de RAM. Além da bateria 5000, o A31 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 512 GB. Do outro lado, o Redmi Note 9 conta com bateria 5020 e com armazenamento de 64 ou 128 GB, expansível até mais 512 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do A31 são as câmeras com inteligência artificial e o desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do Redmi Note 9 são o desbloqueio por reconhecimento facial, as câmeras com inteligência artificial e a função de controle remoto. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.